Mercedes. Bom, a FGF me proporcionou muitas coisas mesmo antes da formatura. Ainda no estágio aqui na faculdade, no quinto semestre, fui convidada para trabalhar na TV Diário, onde passei 5 anos. Mas a base mesmo eu tive aqui. Foi aqui na TV Universitária, aqui mesmo dentro do campus, onde eu aprendi todas as técnicas, o que a gente aprendia na teoria, na sala de aula. Foi tudo praticado aqui com a ajuda dos cinegrafistas, dos profissionais. Enfim, foi um aprendizado muito grande, que lá fora só contribuiu. E uma das faculdades pioneiras, né, em trabalhar com televisão, inclusive montar um próprio estúdio dentro da universidade. Então isso é muito gratificante. Sempre que pergunto, eu digo com orgulho. Sou ex-aluna da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza. Olá! No programa Destaque desta semana, vamos conversar com a enfermeira Mariana Cavalcante. Mariana é professora de enfermagem da FGF, mestre em saúde coletiva pela Unifor e doutoranda em enfermagem na UFC. Em sua tese, Mariana pesquisa o impacto dos alimentos regionais na alimentação infantil e a atuação da enfermagem com as mães. Seja bem-vinda, Mariana. Obrigada. Mariana, então, fazendo uma análise de forma geral, como é que se dá essa atuação da enfermagem com as mães? Bem, a enfermagem tem um papel fundamental de atuar na orientação das mães, seja na mãe como cuidadora dela mesma, como da mãe cuidadora do seu filho. Então, assim, a enfermagem ela atua mais também na promoção da saúde, não só no cuidar. Então, na minha tese, eu enfoco também isso, a orientação das mães em utilizar os alimentos regionais na alimentação do filho. Onde foi que você fez essa pesquisa? Eu fiz essa pesquisa desde a minha graduação, lá no PSF, na zona rural de Maranguape, que é Tabatinga o nome. E lá tem grande quantidade de alimentos regionais, vasta quantidade mesmo, que as mães não utilizam, ou por falta de informação, ou por tabus também que ela tem em relação aos alimentos regionais. Então, eu tenho esse intuito de orientar as mães, como o Ministério da Saúde também já lançou um livro, Alimentos Regionais Brasileiros. Então, eu tenho esse intuito de mostrar às mães a importância dos alimentos regionais, que eles são de fácil acesso, porque tem nos quintais das casas das mães, tem alto valor nutritivo e baixo custo, porque elas não gastam dinheiro para conseguir esses alimentos, até elas mesmo vendem esses alimentos, mas não utilizam na alimentação do filho. Então, eu tenho esse foco de orientar as mães, receitas utilizando os alimentos regionais para atuarem na alimentação do filho. Agora, Mariana, no atendimento público, nos nossos hospitais, nas nossas maternidades, existem condições adequadas para fornecer essa orientação para as mães? É assim, o que mais os profissionais reclamam realmente é a demanda, que é muito grande, e essas orientações, essa promoção da saúde com a educação em saúde está ficando para trás, está ficando realmente só o modelo assistencial, curar. Mas assim, se todos nós trabalhássemos e nos conscientizássemos da importância da promoção da saúde para prevenir as doenças, nós daríamos prioridade, mesmo que o serviço não dê subsídios, não dê oportunidade, mas nós podemos dar um jeitinho e com isso podemos mudar uma realidade local bem grande. E qual o papel do enfermeiro, como ele pode influenciar, como ele pode orientar essas mães no cuidado com o filho, principalmente em relação à alimentação? A alimentação, a criança quando nasce, ela tem que ser acompanhada pela enfermeira ou pelo profissional da saúde, por um médico, que é chamada puericultura. Essa puericultura é feita com mais efetividade no primeiro ano, onde a criança tem que ter 7 consultas. E é nessa consulta que a enfermeira orienta sobre aleitamento materno exclusivo até os 6 meses. E depois disso, tem a introdução da alimentação complementar, que é essa forma onde a enfermeira tem que orientar que a mãe não pode deixar de dar a mama até os 2 anos e tem que complementar com outro alimento. Alimento esse que tem que ser adequado com a realidade da mãe e não orientar que ela coma determinadas frutas que ela não tem condição de comprar. Então, temos que saber a realidade, o contexto que a mãe está inserida para podermos orientar uma alimentação ideal para a criança. Então, é nesse ponto da puericultura que a enfermagem tem como atuar maior nesse crescimento e desenvolvimento da criança.
para a gente compreender melhor quando essa alimentação complementar ela deve ser inserida no hábito de alimentação da criança. Pronto, então assim, o aleitamento materno exclusivo é até os 6 meses, de acordo com o Ministério da Saúde. A partir dos 6 meses, a criança deve começar a ter uma alimentação complementar, que é isso, complementa a mama. A mama tem que ser dada até os 2 anos, juntamente com o alimento complementar. Então, é a partir dos 6 meses que entra essa alimentação complementar. E quais são os tipos de alimentos, por exemplo, aqui no Ceará, que podem ser utilizados, né, na questão da alimentação infantil, que podem favorecer o crescimento e a nutrição da criança? Pronto, no meu foco, que é os alimentos regionais, temos o jerimum, temos a banana, o caju, que foi até lançado pelo nosso presidente, o projeto do caju, que é para utilizar sobre fazer hambúrguer de caju, fazer todo tipo de alimentação com o caju, que é um alimento regional e muito forte, rico em proteínas. E se a mãe tem uma prática que é dar mingau para a criança. A criança não precisa tomar mingau. Se a mãe pode dar o leite dela até os 2 anos, lógico, dentro das suas particularidades, ela tem que complementar com uma frutinha raspada, com uma sopinha, que é uma papinha, uma coisa mais pastosa, tudo sendo orientado, adequado dentro da realidade dela. Então, os alimentos regionais, como eu falei, tem a banana, tem o caju, tem o jerimum, tem a seriguela, a folha do suco da seriguela, gente, é assim, maravilhoso. E eu pude presenciar que as mães achavam que os filhos não iam tomar, e tomaram muito, e é riquíssimo. A folha você pode encontrar em todo local. É uma fonte muito rica de vitamina C, que é uma forma prática, fácil, e que pode alimentar as crianças mais precárias, crianças mais carentes, que a gente pode até também diminuir a mortalidade infantil com essa estratégia de alimentos regionais, tão pouco estudada, né? Que tipo de alimento, como é que pode ser preparado com essa folha que você acabou de citar? Pronto, a folha da seriguela, a gente pode fazer um suco. Como é esse suco? A gente pode pegar a folha da seriguela, pegar com água, um pouquinho de limão e bater no liquidificador. Coa, fica o suquinho verde e ele é muito mais saboroso do que o próprio suco da seriguela. Então é a forma prática que não vai requerer vários nutrientes que a mãe não possa fazer. Agora, não pode utilizar a questão do açúcar até 1 ano de vida para a criança? Por quê? Por conta que a criança não sabe distinguir o sabor doce e não amargo. Então, a mãe tem esse mito de dizer, não, tá muito ruim, tá muito amargo, vou botar açúcar. Mas a criança não tem esse paladar ainda para distinguir. Então, as frutas têm que ser dadas de forma natural, o suco tem que ser dado de forma natural, porque a criança não sabe distinguir ainda. Falando ainda do paladar, Mariana, é correto que não se deve misturar a questão das frutas, não se deve fazer aquela vitamina com muitos alimentos, porque a criança também não consegue diferenciar isso? Isso, é verdade. Essa parte entra na parte da sopinha, que as mães têm mania de pegar tudo e botar no liquidificador e ficar aquela sopa realmente bem fluida para as crianças. E não é esse o intuito. O intuito é que seja uma papa, que o Ministério da Saúde está tentando mudar esse nome de sopinha para papa, para ficar uma consistência mais pastosa. E cada fruta, em determinado local, fica a alimentação colorida, mas cada uma dada, oferecida de cada vez, para que a criança sabe distinguir o paladar de cada uma. O que lhe chamou a atenção nesse processo de alimentação para que você pudesse fazer essa pesquisa relacionada à alimentação infantil? Lá no PSF, nessa zona rural, eu estagiei mesmo antes da acadêmica. E eu percebia que as mães sempre evidenciavam, em relação à desnutrição infantil, que não ofereciam alimento para as crianças por falta de condição econômica. Eu não tenho, a frase era essa, eu não tenho dinheiro para comprar uma alimentação para minha criança, por isso que ela está desnutrida. Então, a gente sabe que a alimentação saudável não é sinônimo de riqueza, só é mesmo sinônimo de orientação, e que elas podem alimentar a sua criança de forma saudável com alimentos de fácil acesso. Para quem está assistindo, as mães que estão com criança em casa, estão obtendo essas informações, como elas podem procurar essa ajuda, essa orientação de um profissional de enfermagem, ou mesmo de um posto, um hospital, alguma coisa desse tipo? Elas podem ir ao PSF de cada região, perguntar à sua enfermeira se elas conhecem o livro Alimentos Regionais Brasileiros, porque nós também temos essa dificuldade das enfermeiras também estarem conhecendo essa estratégia que é bem nova. Tem esse livro que tem várias receitas sobre alimentos regionais que foi lançado pelo Ministério da Saúde em 2004. Tem disponível na internet esse livro, que tem as receitas. Tem disponível também na internet, no site da Embrapa, várias receitas feitas com caju, que foi esse projeto lançado pelo presidente Lula. Então, assim, cada pessoa... Teve até uma reportagem que saiu numa rede de TV que orientou as mães a fazerem vários alimentos regionais. É tanto da minha pesquisa, tinha uma mãe que conhecia por conta da orientação dessa televisão. Então, assim, a enfermeira ela tem que atuar nisso e focar mais realmente a prevenção das doenças do que propriamente a cura.
Esse trabalho de orientação da enfermagem, ele é feito mesmo no hospital público? Não. Essa orientação da enfermagem, como eu te falei, que a puericultura ela é acompanhada de 0 a 1 ano, com mais, ela tem que ser acompanhada até 5 anos, mas as frequências de consultas maiores é até 1 ano, onde a criança realmente é mais frágil, está no processo de crescimento e desenvolvimento mais lento. Então, é no PSF, na atenção básica, que as mães são acompanhadas de perto. Porque na atenção secundária e terciária, elas não têm essa atuação de promoção da saúde, a educação em saúde mais fidedigna. Até tem, mas não é tão perto como no PSF, o contato próximo, né? Que também tem as agentes de saúde, que são também umas multiplicadoras de informação. Mariana, o leite materno ele é muito importante, né, para a alimentação e para a saúde tudo. Do bebê. Para a mãe também. Para proteger também. É. Agora, se essa alimentação complementar ela for utilizada fora do período adequado, quais são os riscos que essa criança pode correr? Todos nós sabemos, toda a população sabe que o leite materno é o alimento essencial para a criança até os 6 meses, de forma exclusiva, sem precisar tomar água, sem precisar tomar chá. O que acontece é que as mães, por determinados e inúmeros fatores que não cabe a nós nem discriminar essas mães, nem julgá-las, porque tem inúmeras condições que dificultam o aleitamento materno, mas também existem inúmeras que são favoráveis e as que devem prevalecer. Então, as mães, elas podem dar essa alimentação a partir dos 6 meses. Se acontecer da mãe de antes da alimentação, também está dando uma alimentação correta, mas o certo é depois dos 6 meses. Mas se acontecer da mãe nos 4 meses, parou de dar a mama e introduziu a alimentação complementar, acontece problemas que a criança pode ter mais frequências de episódios de diarreia, por conta que a criança não está protegida com aquele leite materno da mãe até os 6 meses, entendeu? Mas ela pode ser dada antes, mas determinada situação, avaliada por um profissional da saúde, que ele que vai orientar cada tipo de alimentação em determinado período, de acordo com cada particularidade de cada mãe, né? Agora, por exemplo, a gente às vezes oferece uma comida à criança, uma papinha, uma fruta, e ela, de primeiro momento, ela não gosta, faz aquela cara feia. Então, qual é a orientação para a mãe nesse sentido? O que a gente escuta muita coisa, e tudo isso que você está me falando, realmente está me vindo nas falas da mãe, que ela diz, eu dou, a criança bota todo para fora. Fica até fazendo bucejo e joga a comida toda fora. Mas a criança, ela está conhecendo, é uma realidade nova, então você tem que sempre estar oferecendo para ela se adaptar. Não é que a criança não goste, porque ela não tem como julgar uma coisa que ela nunca comeu e dizer que ela não gosta. Então, a gente tem que oferecer aos poucos, respeitar a condição da criança. A criança nem é de 3 em 3 horas que a criança está com fome. A mãe tem que saber identificar quando ela está com fome, quando ela está com frio, quando ela está com calor, quando ela está suja. Então, nem sempre quando a criança chora é fome. Então, assim, realmente nós temos que estar oferecendo às crianças aos poucos a alimentação e respeitar a vontade realmente dela. Mas se ela recusar de primeira, tem que tentar oferecer de novo, porque é uma realidade nova, até então não vivenciada por elas. Considerando o fator baixa renda, dá para fazer um paralelo com esses alimentos naturais, regionais, que podem ser utilizados na alimentação da criança, no caso, mesmo as pessoas que têm uma condição econômica bem menor? Como assim? Eu não compreendo. Pronto, repetindo a pergunta. No caso da pessoa que não tem uma condição financeira boa, essa alimentação vai sair mais barato para ela? Isso, ela não tem custo quase zero, é esse o meu foco. Que além de ser alto valor nutritivo essa alimentação, ela tem baixo custo. Por quê? Porque a grande maioria das pessoas na zona rural plantam o caju, plantam a seriguela, têm fácil acesso ao jerimum e vendem para uma renda deles, mas eles não utilizam para a própria alimentação. Então, o nosso foco realmente é as pessoas, as mães carentes, que não têm uma boa condição socioeconômica, evidenciam, relatam isso, correlacionam a baixa condição socioeconômica com a alimentação não saudável. Então, a gente pode estar orientando essa alimentação de baixo custo justamente para as famílias carentes. O que pode mudar nessa alimentação da criança, na saúde, na nutrição, de uma criança, por exemplo, que utiliza o produto regional, o produto natural, em vez de produtos enlatados? Os produtos enlatados têm muitos condimentos, muitos conservantes e não é orientado de forma alguma para a criança, até mesmo as pessoas que têm uma alta condição econômica bem favorável, né? Uma condição econômica favorável. Então, os alimentos regionais, como é um alimento natural, ele proporciona um crescimento e desenvolvimento muito melhor. Já tem trabalhos comprovados com isso pelo Ministério da Saúde, que o alimentos regionais, ele é realmente um alimento riquíssimo para a criança, para o melhor crescimento e desenvolvimento dela. Ela pode acontecer dela não estar baixando o peso e nem a mãe vai gastar o dinheiro dela com alimentos que tenha conservantes e condicionantes. O milho, que não foi citado, ele também pode ser utilizado? Pode. O milho também, que tem a época de... Todo alimento regional tem a sua época, né? Bem característico.
E o milho também, que agora nós estamos na safra do milho, as mães, elas utilizam, até que elas utilizam o milho, como não é muito característico regional, porque o milho tem em vários locais, mas que as mães, elas já usam o milho mesmo na sua alimentação, tanto como para fazer canjica, né, como para fazer pamonha, como o milho realmente é a fruta para comer ele cozido. Também é um do alimento regional forte também. Mariana, então, o nosso programa está chegando ao fim. Você tem um espaço agora para as considerações finais. Pode passar uma orientação para as mães em relação à alimentação. Certo. Tanto para as mães como os enfermeiros, eu queria falar. Que os enfermeiros, gente, assim, nós, profissionais da saúde, temos que ter a consciência sempre, essa consciência crítica, que nós podemos mudar uma realidade de determinado local e determinada região. Só que depende muito da nossa força de vontade em relação à promoção da saúde. Temos que enfocar a promoção da saúde como uma estratégia prioritária com enfoque na educação de saúde para mudar uma realidade coletiva. Então, assim, as mães procurem também seus direitos, procurem, ah, eu ouvi falar sobre alimentos regionais, como é que eu faço isso? Ela tem como procurar esse direito e também buscar uma melhoria para o seu filho. Obrigada. Bem, o programa de destaque desta semana foi com a enfermeira e professora de enfermagem aqui da FGF, Mariana Cavalcante. Mariana, muito obrigada pela sua participação. Disponha. O destaque fica por aqui. Nós voltamos na próxima semana com mais um convidado em destaque pela FGF TV, canal universitário de Fortaleza, 14 da NET. Canal Universitário de Fortaleza.